Eu gostei de ver os microalgas. E vi, gostei de ver os animais. Os sampestres. Os que a gente pode comer. Não podemos apanhar muitos peixes. Vão diminuindo os peixes. E estas tartarugas não podemos pegar. Eu gostei da amostra dos bichos mortos, mas tem mais significado do que o jantar. Gostei de ver as coisas das algas e mexer e olhar os bichos mortos e também do jogos dos peixes. Docente da Universidade de Cabo Verde, da Faculdade de Engenharia e Ciências do Mar. Nós estamos aqui na African Science Week. Essa feira é muito importante para nós, pois nos permite à faculdade expor para crianças a ciência que é feita por nós ou que é feita por outros cientistas, mostrar um pouco da biodiversidade marinha e fazer o nosso papel também para a conservação da biodiversidade. Eu estou na mar, é um bocado de coisa bonita, no fundo do mar, o meu peixe, o meu morema, ele foi a correr.